Agora eu vim falar de alguns conteúdos bem legais que estão por vir aí nas próximas semanas com a Konjac, que é essa marca de macarrão feito com essa farinha, que é de origem asiática, ela é extraída de um tubérculo. E, enfim, boa parte dela é fibra, então tem pouquíssimas calorias, o pacote todo tem 200 gramas e tem 18 calorias só, então, enfim, para pessoas que estão em restrição calórica ou para pessoas que estão em dieta cetogênica e também para veganos e vegetarianos, é uma farinha sem nada de origem animal e também sem glúten. Então é bem legal. E eles têm vários... Eu vou mostrar pra vocês, mas eles têm vários tipos de macarrão. Esse daqui é o penne, mas tem lasanha, tem cabelinho de anjo, dá pra fazer várias receitas legais. E é isso que eu vou trazer pra vocês. Vou trazer bastante opção de molho, bem diversificado, com tubérculos também, com oleaginosas, pra ter todas as opções aí.